Ana Clara, a gente veio visitar o sítio, né? Fomos lá em cima no morro, né? E agora, friozinho, a gente fez o quê? Gente, porque papai e os outros saíram aí pra ir lá ver o incubatório. Eu acho que foi. E aí, a gente ficou aqui já tem uma meia hora, eu acho. Uma hora e meia quase. E aí... Tia Jéssica teve a ideia. De fazer uma fogueira. Pegar mais folha que a gente tava mexendo nos pares, aí ela teve a ideia de fazer uma fogueira. É? Aí a gente fez a fogueirinha e agora tá todo mundo aqui quentinho, né? Ninguém tá com frio mais, né? Isso é bom pro frio. É, né? Agora é bom pra Tá faltando agora um marshmallow, né? Pra gente espetar e da próxima... que a gente faz acampando? Bota aí nos comentários quem quer. Né? Que a gente vai fazer. Vamos. A gente vai arrumar um jeito. É, né? Vamos... Mais fogo. Mais fogo? Sim. Vovô vai trazer coisa pra mais fogo, né? Ah, gente, a mão da Helena. Meu pai amado, tá geladinha. A minha tá gelada? Não, tá quentinha. E a minha? Ah, tá gelada. Isabela tá quentinha, meu Deus. Ela tá ali, ó, pertinho da fogueira, viu? Ah, gente, aqui ó, o banco pra gente sentar. Tem um banquinho, ó. Aqui, Aí ó. ali a luz do carro tá atrapalhando. Aqui tem um lago, mas nem dá pra ver direito, né? Aí, ó. Aí, ó, o lago. Aí um banquinho pra sentar, né? E uma fogueirinha, ó. No jeito pra todo mundo ficar quentinho, né? A vovô tá aumentando a fogueira, ó. Gente, vovô é muito bom por causa que lá na casa dele tem uma lareira, então é bem bacana. Já tá acostumado, né? É delícia. Então é isso? É. É só pros outros se quiser que faz o acampamento. Olha, eu vou fazer uma fogueirinha bacana, igual de um índio, ó. E aí, ó, ficou igual de índio agora, viu? Então, dá tchau. Tchau, pessoal. Curta o vídeo, compartilha, se inscreva e vê todos os vídeos até o final. E a gente tá com a Alice. Quentinha, gente. E a gente tá com a Alice, a titia, a vovó, a Lela, amiga. Lela. E, gente, a gente fala ela de Lela Lela, só que o nome dela é Ariela. É o apelido dela. Lice, Lice. Lice, Lice. Bela. Bela. Cacala. Bela Aquarela. Cacala. Cacala. Leninha. Quem me chama aí de Cacala? Quem me chama aí de Cacala? Helena. Tchau. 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 Eu tô fazendo quanto aqui. Os carros. Tchau. O raio. Eu fiquei grudando em você. Quer trocar de